marcação. Lucas Douglas passa o pé em cima da bola, brigou com dois, levou a boa, fez o cruzamento na área, vai passando por todo mundo e vai para fora. Maurício pressionado, olha o Joinville dentro da área, finalização, pegou o goleiro. Já fez a cobrança rápida o Pedro Henrique na esquerda, João Victor, linha de fundo, cruzou. Diz que tem 6 empates. Bola na esquerda com Kevin dentro da área, chegou batendo, cruzado, Glauco pegou. Felipe tira, ainda sobra do Joinville, Alan Victor ameaçou a batida, bate agora pro gol, vai pra fora. Dá o passe, Nazário, boa devolução no 1-2 com o Ribamar, ele bate pro gol, espalma o Glau. Cobrança de escanteio, Bruno Nazário, né? Ela vem um pouquinho mais aberta, o toque de cabeça pra fora. Ficou mais atrás, sobe que sobe o Balme. Caindo na direção do gol, é a curva, o efeito que a bola pega. E dá aquele tapa de segurança, o Ayrton coloca pra fora mesmo, que veneno, Elcio. Venenosa demais. Já cruza por baixo, a mão alemão afastada, deu sobra, o Mococa encheu o pé e o Ayrton faz uma defesaça. Pedro Henrique na cobrança, vem o lançamento, olha o toque de cabeça, outro desvio, gol! Aí está parado o jogo. Seria o gol do Lucas Douglas, a arbitragem para o jogo, marca impedimento. Agora sim, vamos para a cobrança. Cobrança de escanteio, vem bola para dentro da área, vem fechadíssima! Gol! De André Palmer! É do Jack! Dentro do gol, vamos para a cobrança, em cima da barreira. Bola volta para o jogador da Chapecoense, ainda que belo lance individual, cruzamento por baixo, o Neto desviou, voltou para ele, gol da Chapecoense!